Galera, bem-vindo aí ao nosso canal. Se inscreve no canal, é importante pro crescimento. A gente está com uma novidade, trazendo carta aberta para várias pessoas influentes no Brasil e no mundo. E hoje é o PVC, um jornalista do Sport TV. Então vamos ler a carta dele. PVC, um estudioso do futebol. Sabe tudo sobre escalações e tudo sobre o passado dos clubes brasileiros e internacionais. Em relação ao presente, tem algumas falhas. Uma delas recente. Você falar decadência, Vasco e Botafogo procurar Yaya Touré, errou feio. Errou muito feio. Vamos lá. Grande jogador do futebol mundial, jogador de Copa do Mundo, tecnicamente muito acima de milhares de jogadores brasileiros. Aumentaria a receita do clube, sócio-torcedor, vendas de camisa e bilheteria. Hoje é um recurso que os clubes com menores poderes aquisitivos têm. O futebol mudou muito e perdeu o seu encanto. Hoje a grana está dominando o mundo. O seu Palmeiras trouxe Ramires e grandes jogadores caríssimos e às vezes sem necessidade, para um simples motivo: gastar. Botafogo e Vasco está fazendo algo inédito: trazer jogadores que se cuidam e pensam 10 vezes à frente. Pode dar errado? Pode, mas não existe a palavra decadência. Para Vasco e Botafogo, não serve. Você é um grande jornalista. Não deixe ser contaminado. Grato, Diego Leonardo. Então, só para esclarecer, não existe essa palavra, TPC, decadência. Essa palavra não serve para Botafogo e Vasco para trazer o Yaya Touré. Coloque bem as palavras. Como eu disse, você é um grande jornalista. Mas você se perde no presente. Você se perde nas opiniões que saem na mídia. Tenha sua opinião própria. Nunca vai ser uma palavra bem empregada para trazer um grande ídolo do futebol mundial. Tem 37 anos? Tem. Mas se cuida. Sabe que seu físico depende da sua postura fora de campo. Sabe que você só joga, sabe que joga, se tiver uma postura fora de campo. Então, esses jogadores têm foco na carreira. Imagine você ver o Yaya Touré, aquele jogador que jogou em Barcelona e Manchester City, no futebol brasileiro. Eu tô triste, porque o Botafogo já saiu dessa disputa e ele mostrou não ter o caráter que parecia ter. Não porque fechou com candidato do Vasco, mas sim porque deu a sua palavra de fechar com o Botafogo. O Botafogo teve erros? Teve. No futebol, se você não assinar um contrato, você não tiver garantias em papel, nada vale. Então é isso. Espero que você continue seu trabalho. Espero que você veja essa carta. Muito obrigado à galera que ficou. E até o próximo vídeo. Valeu!